Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem e convido você a assistir aqui, ó, mais um tutorial. No vídeo de hoje, eu vou fazer com vocês, né, a primeira parte aqui, ó, desse lindo ursinho, né, ursinho aqui, ó, do Flamengo. Esse trabalho será dividido, meus amores, em duas partes. Então ele ficou um tamanho aqui, ó, bem bacana, ficou medindo 35 centímetros e eu gostei muito desse modelinho. Se você gostar, desde já eu já peço para você deixar aquele like, comenta, compartilha para levar esse trabalho para mais pessoas. Dessa forma você vai me ajudar na divulgação e no fortalecimento aqui, ó, do meu canal, para que eu possa, né, trazer mais trabalho, trabalhos diferentes, trabalho para vocês. Então, meus amores, em seguida estarei trazendo para vocês, né, a lista de materiais e daremos início aqui a mais uma aulinha. E os materiais que vou usar na confecção aqui da nossa peça será aqui, ó, os fios Amigurumi da Círculo, com a cor 7564, contém aqui, ó, 254 metros. Vou usar aqui, ó, esse vermelho também, Amigurumi da Círculo, cor 3611 Rubi. Vou usar um pouquinho aqui, ó, desse fio branco, também amigurumi, vou usar um pouco desse preto, não tenho mais a numeração da cor. E a agulha que eu vou usar vai ser aqui a minha agulha, ó, de dois e meio milímetro. Usarei tesoura para os arremates, agulha de tapeçaria, vou usar aqui, ó, um marcadorzinho de carreira, fita métrica. E vou usar aqui, ó, um pazinho de olho, né? Estou em dúvida ainda qual tamanho eu vou usar. Vou usar aqui também as travinhas, né? E um pouco é dessa fibra para fazer aí o enchimento, tá bom? Então, meus amores, vamos à nossa aulinha de hoje. Vou iniciar, né? A confecção aqui, ó, do nosso cinho fazendo a perninha. Já estou ó, com uma pronta, e vou fazer aqui a outra com vocês. Então, vou iniciar trabalhando aqui, ó, com o meu fio preto. Vou fazer aqui, ó, um círculo mágico. Vou laçar aqui o meu fiozinho, vou fazer aqui ó uma correntinha. Essa primeira corrente eu não conto. E aqui ó dentro do meu anel eu vou trabalhar aqui um total de seis pontos baixos. Um, dois. Feito aqui os meus seis pontos baixos, vou pegar esse fiozinho ó, vou puxar para fechar bem aqui. Vou vir aqui ó em cima do nosso primeiro ponto. Ponto aqui ó, de corrente, e vou fazer um ponto baixo, fechando aqui a nossa primeira carreira e já iniciando aqui a nossa segunda voltinha. Vou vir aqui ó, nesse mesmo espaço e vou trabalhar aqui ó, mais um ponto. Aqui eu fiz o meu primeiro aumento e já vou vir aqui ó, com o meu marcadorzinho para marcar aqui o início da nossa segunda voltinha. Pronto, fiz aqui o meu primeiro aumento. E para cada ponto aqui, ó, dos seis pontos da volta anterior, eu vou trabalhar um, é, um aumento de dois pontos altos junto quando eu finalizar aqui a minha voltinha de número dois, estarei aqui, ó, com um total de 12 pontos. Vou distribuir um aumento para cada ponto da volta anterior. Cheguei aqui, ó, fiz o meu último aumento, tiro o meu marcadorzinho, estou aqui, ó, na volta de número dois com doze pontos. Já vou iniciar aqui a minha voltinha de número 3, venho aqui ó, no ponto da frente, trabalho aqui o meu primeiro aumento, pego meu marcadorzinho. Se você não tiver esse marcador, vocês podem pegar esse fiozinho aqui, ó, vem aí e marca. Vou deixar esse primeiro marcado aqui, ó. Então, fiz aqui o meu primeiro aumento, e nesta carreira, eu vou trabalhar um aumento. Aí, eu venho aqui no ponto da frente. Trabalho um ponto sozinho e repito aqui o meu aumento de dois pontos a, é, baixo, né, nesse mesmo espaço. E vou alternando, fazendo o um aumento e um ponto sozinho. Quando eu finalizar a minha voltinha de número três, vou estar aqui ó, com um total de dezoito pontos. Trabalhei aqui o meu último aumento e vou vir fazer aqui ó, o meu ponto baixo, finalizando aqui a minha voltinha de número 3. Já venho aqui ó, no meu pontinho da frente. Vou fazer aqui um aumento, iniciando aqui a minha carreira de número quatro. Vou por aqui o meu marcador e nessa volta eu vou trabalhar um aumento, dois pontos sozinho e volto a fazer um aumento. Voltei para finalizar aqui a minha voltinha de número quatro. Fiz aqui o meu último aumento. Trabalho aqui a minha sequência de dois pontos trabalhados sozinho. E já venho aqui, ó, no meu pontinho da frente para iniciarmos aqui a nossa quinta carreira. Então, aqui eu finalizei, né, a minha voltinha de número 4, com um total de 24 pontos. Vou vir aqui, ó, marcar o início da nossa quinta volta. Então, aqui eu já iniciei a minha voltinha de número 5, onde eu trabalhei aqui, ó, e dois pontos né no mesmo espaço vou vir aqui ó no meu pontinho da frente e vou trabalhar aqui um ponto no ponto seguinte trabalho aqui ó mais um ponto e no ponto da frente eu trabalho um ponto então eu trabalhei aqui uma sequência de um aumento trabalhei três pontos sozinho e repito aqui o meu aumento de dois pontos nesse mesmo espaço e vou alternando assim por toda a volta um aumento três pontos sozinho e repete o aumento. Voltei para finalizar aqui a nossa voltinha de número 5. Fiz aqui o meu último aumento e repito aqui a minha sequência de três pontos trabalhado aqui, ó, sozinho, finalizando aqui a nossa voltinha de número cinco, com um total aqui, ó, de trinta pontos. Tiro aqui o meu marcador. E nessa voltinha, meus amores, de número 6, eu vou trabalhar aqui ponto sobre ponto. Então, fiz aqui o meu primeiro ponto, vou marcar aqui a carreira. E vou distribuir aqui, ó, para cada pontinho de base, eu vou fazer um ponto baixo. Pronto, fiz aqui o meu último ponto, estou aqui, ó, na minha voltinha de número seis, né? Com a mesma quantidade de pontos da carreira anterior, trinta pontos. Aí agora, a gente vai fazer aqui a troca do fio. Então, finalizei aqui o meu ponto, o meu último, vou desmanchar pra me fechar aqui, ó, o meu último pontinho já aqui, ó, com esse, com esse fio aqui. Então, deixo uma pontinha aqui, ó, e fecho aqui o meu último ponto. Ajusto aqui o meu último pontinho, vou arrematar aqui, ó, esse fio. E agora, vou trabalhar aqui, ó, com o meu fiozinho bege. Então, vou vir aqui, ó, no meu pontinho da frente e vou iniciar aqui a minha voltinha de número 7. Não tem necessidade de eu marcar, pois fica aqui, ó, já a diferença, né, aqui, ó, com a troca de fio. E nessa voltinha, meus amores, eu vou trabalhar aqui uma sequência de um, dois, né, fiz três aqui, ó, três pontos e quatro. Fiz aqui uma sequência de quatro pontos, vou fazer aqui um aumento de dois pontos nesse mesmo espaço. Aí, volto a trabalhar aqui a sequência de quatro pontos e repito o aumento. Quando eu finalizar aqui a minha voltinha de número sete, vou estar aqui ó, com um total de 36 pontos. Pronto, meus amores. Trabalhei aqui, ó, esse aumento. Aí, fiz aqui uma sequência de quatro pontos. E como eu iniciei aqui ó com quatro pontos, vou vir aqui ó no meu último pontinho e faço aqui o meu aumento e vou ficar aqui ó nessa carreira com um total aqui ó de 36 pontos aí eu vou iniciar aqui a minha próxima volta fazendo um ponto já venho aqui ó e vou marcar o início da nossa carreirinha e nesta volta eu vou trabalhar aqui ó ponto sobre ponto não vou mais fazer aumento então, aqui eu já tenho três, quatro. Finalizei aqui a minha voltinha de número oito, ficando aqui, ó, com a mesma quantidade de pontos da volta anterior, 36. E eu vou trabalhar aqui, ó, mais duas voltas, né, de ponto sobre ponto. Ou seja, vou fazer aqui a minha carreira de número nove e número dez com a mesma quantidade aqui, ó, de 36 pontos. Então, vamos ficar aqui ó, com três carreiras, né? De ponto sobre ponto. Então, vou finalizar aqui essas duas carreirinhas, e quando eu for iniciar aí a volta de número 11, eu volto para continuar com vocês. Finalizei aqui a minha voltinha de número é, 10, né? E vou iniciar agora a nossa voltinha aqui, ó, de número 11, onde eu vou trabalhar aqui uma sequência de 12 pontos e vou fazer seis diminuições. Então, vou marcar aqui o meu primeiro ponto, vou fazer aqui ó, mais 11. Então, aqui eu já tenho dois, três, fiz aqui ó, os meus 12 pontos baixos, e agora eu vou trabalhar aqui uma sequência de seis diminuições. Então, venho aqui, ó, no meu ponto da frente, pego uma alcinha, já passo para o ponto seguinte, pego a próxima alcinha, faço aqui a minha primeira diminuição. Venho no próximo ponto, venho no próximo, pegando apenas a primeira alcinha. Faço aqui a minha segunda diminuição. A minha terceira diminuição. Minha quarta. Minha quinta. E a minha sexta, pegando sempre aqui a primeira alcinha. Pra fazer aqui a diminuição então fiquei aqui ó com seis diminuições e eu finalizo aqui a minha volta distribuindo aqui um total de 12 pontos baixo Dois. Três. finalizei aqui a minha voltinha de número 11 e eu estou aqui ó com 30 pontos já vou iniciar aqui a minha voltinha de número 12 vou vir aqui ó vou marcar e nessa voltinha eu vou trabalhar uma sequência eh, de dois pontos, faço aqui, ó, dois pontos no próximo eu faço uma diminuição aí, eu volto a fazer dois pontos trabalhados aqui, ó, um ponto para cada ponto, um e dois, e repito a minha diminuição e vou fazendo assim, ó, por toda a carreira. Dois pontos e trabalho uma diminuição dois pontos e trabalho uma diminuição Fiz aqui ó a minha última diminuição e vou finalizar aqui a minha carreira com um total aqui ó de dois pontos então a gente iniciou com dois pontos para fazer aqui a primeira diminuição e eu finalizo aqui também com dois pontos tá bom e eu fico aqui ó, nessa voltinha de número doze com um total aqui ó de vinte e três pontos. Vou iniciar agora a minha volta aqui, ó, de número 13. Faço aqui o meu primeiro ponto. Já venho aqui, ó, marcar. E eu vou trabalhar aqui uma sequência de oito pontos. Então, fiz aqui o meu primeiro. O meu segundo. O meu terceiro. Fiz aqui a minha sequência de oito pontos. Aí, eu vou trabalhar aqui uma sequência. De três diminuições. Então, vou aqui, ó, faço a minha primeira diminuição, a minha segunda e a minha terceira diminuição, aqui, ó, nos meus próximos dois pontos. E eu vou finalizar aqui a minha volta, distribuindo aqui, ó, um total de oito pontos. Nesta carreira, eu vou ficar aqui, ó, com um total de 20 pontos. Então, já tenho dois três finalizei né aqui a minha voltinha de número 13 estou aqui ó com um total de 20 pontos vou iniciar agora a minha voltinha aqui ó de número 14 e vou seguir até a volta de número 22 distribuindo aqui essa mesma quantidade de pontos tá bom então eu vou adiantar aqui a minha peça para não ficar um vídeo muito longo e vou fazer aqui até a carreirinha de número 22 distribuindo aqui a mesma quantidade de pontos. Ou seja, 20 pontos. Já fiz aqui a minha voltinha de número 22 e agora a gente vai fazer aqui a troca do fio. Então eu desmancho aqui, ó, esse último pontinho. Já venho aqui, ó, com o meu fiozinho preto. Para fechar aqui o nosso último pontinho é na cor bege. Vou pegar aqui ó, o meu fiozinho. Misturou foi tudo aqui os fios. Vou ajustar aqui, ó, puxo aqui. Já posso também arrematar desta forma. Vou deixar esse fiozinho preto ó, para mim amarrar aqui ó com esse com esse outro para ficar aí bem seguro, aí eu já venho aqui, ó, no meu pontinho da frente e eu vou dar sequência trabalhando aqui ponto sobre ponto, só que agora aqui com o um fiozinho preto. Ó, esses dois fiozinhos aqui eu vou aproveitar e vou dar um nozinho e deixo aí dentro mesmo do da perninha, né? Sim, meus amores, e um detalhe é a medida que eu fui é, subindo aqui a perninha, né? Aí, eu já coloquei aqui ó um pouquinho de fibra para ficar melhor de é, espalhar né a fibra aqui ó na parte do pezinho se vocês quiserem pode finalizar a perninha só que é interessante que você já vá colocando aí a fibra para ficar aí ó bem preenchida tá bom aí depois a gente coloca aqui mais um pouco e aqui eu vou subir mais sete carreirinhas trabalhando aqui agora com o fiozinho preto Distribuindo aqui a mesma quantidade de 20 pontos. Então, vou adiantar aqui as minhas carreiras e eu retorno daqui a pouco. Pronto, meus amores, finalizei aqui as minhas carreirinhas com o fio preto e eu resolvi fazer uma carreirinha a mais, ou seja, trabalhei aqui, ó, oito voltas. E contando aqui, ó, do início do anelzinho do nosso pezinho aqui, eu estou aqui, ó, com um total de 30 carreiras, tá bom? Então vocês vão finalizar aí, vão arrematar o fio de vocês e vão fazer a outra peça do mesmo jeito, né? Eu já estou aqui, ó, com a minha perninha pronta, tá bom? Eu vou agora colocar aqui, ó, o enchimento. Eu vou colocar o enchimento mais ou menos aqui, ó, faltando umas quatro a cinco carreirinhas, para poder ficar bem mais fácil do ursinho se sentar, tá bom? Então vocês vão fazer aí é, a outra perninha de vocês e voltam aqui pra gente dar continuidade. Pronto, meus amores. Agora eu vou fazer a união, né? Aqui, ó, é das nossas perninhas. Só que é o seguinte: é, eu não vou arrematar o fio, né? Eu vou fazer agora é, o fechamento aqui, ó. eu Já coloquei aqui a fibra. Vocês vejam aí um total que fique bem cheinho. Cuidado para os pontos não ficarem abrindo, tá bom? Então, vejam bem: eu finalizei aqui, ó, a minha carreira, né? As minhas voltas. E como eu vou fazer a união fechando aqui ó, a parte de cima, fazer uma costura, eu vou desmanchar aqui, ó, os dois pontinhos. Então eu vou desmanchar aqui, ó, dois pontos. Pronto, é suficiente. Vocês quando finalizar aí a segunda perninha, porque a gente tem que fazer uma costura, né, para ficar aqui a parte da frente, ó, tem que ficar aqui, ó, é, é planinha, né? E a gente vai fazer o seguinte. Desmanchei aqui, ó, dois pontos. E agora eu vou vir aqui, ó. A minha alcinha tá aqui. Eu venho no meu primeiro ponto, pegando aqui, ó, o pontinho de trás, e vou fazer uma costura. E como são 20 pontos, eu vou trabalhar aqui, ó, um total de 10 pontos. Então, aqui eu já tenho dois. Três. Quatro. Vou aqui, ó, vou fazer o meu oitavo ponto. O meu nono e o meu décimo ponto, pegando aqui, ó. Então, fiquei aqui, ó, com um total de dez pontos. Pronto, e agora eu vou fazer aqui, ó, quatro correntes pra unir essa perninha na outra perna, né? Então, fiz aqui, ó, quatro correntes. Já estou aqui, ó, com a minha outra perna é, fechadinha, tá bom? E eu vou vir aqui, ó, pegando no nosso primeiro ponto... Só que eu vou pegar aqui apenas essa primeira alcinha, ó. Nós temos aqui, ó, as duas alcinhas, né? A gente vai pegar aqui apenas essa primeira alcinha, porque depois a gente vai trabalhar pegando é, a outra alcinha do outro lado. Então, fiz aqui, ó, a minha união. Olha, meus amores, temos que trabalhar, ó. Vejam bem, nós fechamos aqui, né? Fechamos, fizemos a costura pra unir a perninha. Temos aqui, ó, as duas alcinhas, então, a gente vai trabalhar pegando apenas a. É, Primeira alcinha desse lado. Então, como a gente trabalhou 10 pontos é, para fazer a costura, a gente vai trabalhar aqui ó, 10 alcinhas desse lado e dez alcinhas do outro. Vamos ficar aqui com 20 pontos. Eu já vou vir aqui, ó, para marcar o início aqui, ó, da carreirinha. E aqui, eu vou seguir distribuindo a um ponto, pegando aqui apenas essa alcinha quando a gente estiver trabalhando o lado da frente, aí a gente trabalha pegando na na outra alcinha, né? Estamos iniciando aqui a parte do corpinho do nosso ursinho. Olha, meus amores, trabalhei aqui, ó, dez pontos no ladinho da perninha aqui, ó, da parte de trás. Aí eu vou virar aqui, ó, e eu tenho dez alcinhas, então vou trabalhar aqui, ó. Pego essa primeira alcinha, cuidado aí, ó, para você não pular essa primeira alcinha. Para bater certinho, né? Temos que ficar aqui ó com 20 pontos. Então aqui eu faço aqui ó o meu é o meu décimo primeiro, décimo segundo, pegando aqui a outra alcinha, ó. Veja que ficou aqui ó essas alcinhas para ser trabalhada aqui a parte da frente. Fazendo um pontinho aqui ó para cada alcinha. Eu trabalho aqui o meu último ponto e eu estou aqui, ó, nesse lado, ó. Eu estou aqui, ó, com dez pontos aqui, ó, na parte de trás e dez pontos aqui, ó, na parte da frente. E agora, nós vamos trabalhar é, pegando aqui, ó, essas... A gente fez aqui, ó, quatro correntes, né? Vamos trabalhar quatro pontos baixo também vamos pegar aqui apenas... Uma alcinha, porque depois a gente vai completar aí para fechar a parte de trás, né? Então vou trabalhar aqui, ó, quatro pontos baixo. E eu vou fazer o meu terceiro e o meu quarto pontinho. Aí eu já venho aqui, ó, para trabalhar aqui, ó, em cima da, da perninha. Então, venho aqui, ó, no meu primeiro ponto. E eu vou trabalhar da mesma forma como eu fiz aqui, ó, nessa perninha. Eu vou trabalhar dez pontos desse lado, aí passo aqui, ó, o lado de trás e trabalho mais dez pontos. Aí, quando eu chegar aqui, ó, na, nas quatro correntes, aí eu trabalho mais quatro pontos e venho fazer aqui a emenda com vocês, tá bom? Aqui é só seguir pegando apenas uma alcinha e vou trabalhar aqui, ó, mais vinte pontos nessa outra perninha. Olha, meus amores, trabalhei aqui é, os meus 20 pontos, né, aqui na outra perninha. Aí, agora, eu vou trabalhar aqui, ó, as correntes, né, as quatro correntinhas. Então, venho aqui, faço uma. Uma correntinha aqui, eu fiz um ponto baixo, vou na segunda corrente, faço o meu segundo. Venho aqui, ó, pego aqui a alcinha, faço a terceira. E aqui, ó, a última correntinha, faço aqui a minha, é o meu quarto pontinho. E dessa forma, meus amores, a gente está aqui, ó, com um total de 48 pontos. Ou seja, ficamos com 20 nessa perninha, 20 aqui e 8 pegando aqui a parte da frente e a das costas, tá bom? Vou tirar o meu marcador. Aí eu vou vir aqui, ó. Agora a gente vai trabalhar pegando aqui ó as duas alcinhas, né? O pontinho normal. Já iniciou aqui a nossa segunda carreirinha fazendo o corpinho. Então aqui eu já marco o início, né? Aqui ó do da nossa segunda voltinha. Fiz aqui o meu primeiro ponto e eu vou trabalhar aqui uma sequência de seis pontos e vou fazer um aumento. Então já tenho dois, três, quatro. Pegando aqui as duas alcinhas, cinco, seis, trabalhei aqui, ó, seis pontos, eu vou vir aqui ó, no meu sétimo ponto e vou fazer um aumento. E eu vou alternando por toda a volta, trabalhando seis pontos e fazendo um aumento. Pronto, meus amores, vim finalizar aqui a segunda carreira, ó, fazendo aqui, né, a parte do corpinho, o shortinho do nosso ursinho. Vou vir aqui, ó, no meu último ponto, como eu iniciei fazendo os seis pontos, né, então, finalizo aqui, ó, fazendo um aumento. E eu fico aqui, ó, na nossa segunda volta com um total aqui, ó, de 54 pontos. Já tiro aqui o meu marcadorzinho. Vou iniciar aqui a minha terceira volta. Venho aqui, ó, faço um ponto. Vou marcar aqui. E agora, meus amores, eu vou trabalhar aqui a voltinha de número três até a voltinha de número cinco, distribuindo apenas pontos sobre pontos, né? É, se você quiser fazer um ursinho mais gordinho, você pode continuar aumentando aí os pontos, é, a quantidade de pontos que dê aí a largura que você deseja, tá bom? Essa largura aqui, pra mim, tá bom. Eu estou aqui ó, com 54. Então, agora eu, é, agora eu vou apenas seguir aqui, distribuindo um pontinho para cada ponto de base, vou fazer essa volta e mais duas. Aí, eu retorno pra gente dar continuidade. Pronto, meus amores, finalizei aqui a minha última voltinha, fazendo aqui, ó, com o fio preto. Estou aqui, ó, na volta de número 5, vou desmanchar aqui, ó, esse pontinho, vou fechar aqui, ó, já com o fio vermelho. Eu já arrematei aí, ó, o fiozinho preto, vou vir aqui, ó. Fecho com o meu fiozinho vermelho. Depois, eu vou amarrar aí essas duas pontinhas, e agora, eu vou fazer aqui, ó. é... Duas carreirinhas trabalhando aqui, ó, com o fio vermelho. Vou já amarrar aqui essas duas pontinhas aí para ficar já seguro. E aqui é só seguir distribuindo um ponto para cada ponto, já trabalhando aqui, ó, com o nosso fiozinho vermelho. Pronto, meus amores, trabalhei aqui, ó, duas voltinhas com o fio vermelho. Aí aqui eu vou desmanchar o meu último pontinho. E vou fazer aqui a troca do fio. Volto a trabalhar aqui, ó, com o fio preto. E vou subir aqui, ó, mais duas voltas com o nosso fiozinho preto, da mesma forma. Deixo aqui, ó, esses dois, esse fiozinho preto. Aí, aqui, eu vou arrematar o meu vermelho. Dou um nozinho aqui, ó, nessas duas pontinhas, e deixo aí, ó, pro lado de dentro. E aqui é só seguir distribuindo ponto sobre ponto e vou fazer aqui ó mais duas voltinhas com o fio. Duas, né, contando com essa, com o fio preto. Aí eu já volto a trabalhar com o fio vermelho novamente. Aí a gente vai começar a fazer o escudo, né, do do Flamengo. Então vou finalizar essa voltinha, faço mais uma e eu retorno a trabalhar com o fiozinho vermelho. Então, vocês vão escolher aí qual fio, né? Vocês podem estar usando tanto o, o fio de lã como o amigurumi. A qual aí da sua preferência, tá bom? Sim, meus amores, e um detalhe, eu estou aqui, ó, muito gripada. Minha voz não tá nada legal. Vou ver se eu consigo, né, gravar o... É, esse trabalho para vocês. Pois eu tenho pouco tempo, pois eu também quero fazer o do Palmeiras, né? Pois o Palmeiras ou o Flamengo será campeão aí da Libertadores. E. No dia que sair o campeão, eu quero soltar o vídeo, tá bom? Então, vocês me perdoem aí, a minha voz não tá muito legal então, já fiz aqui ó, o meu primeiro ponto, né? E vou contar então, um dois, três, pronto, meus amores. Trabalhei aqui uma sequência de 14 pontos com o fio vermelho, e agora a gente vai trabalhar aí a técnica, né? Do... É do fio conduzido. Já estou aqui ó com o meu fiozinho branco. Então o meu último pontinho vermelho aqui ó eu vou fechar com o um fiozinho branco desta forma. Esse fiozinho ó menor eu vou conduzindo para ir arrematando, né? Ajusto aqui ó o fio vermelho e o fio vermelho eu vou conduzindo. Depois a gente volta a trabalhar com o fio vermelho novamente. E aqui eu vou trabalhar uma sequência de quatro pontos branco. Então, um dois, três, quatro. Trabalhei aqui, ó, quatro pontos branco. Já vou fechar aqui ó, o meu último pontinho com o fio vermelho, vou puxando aqui, ó, esse fiozinho, para não ficar embolado. Tá bom, e vou conduzindo agora o meu fiozinho branco e trabalho aqui uma sequência de três pontos vermelho. Um Dois, três, o meu último, já pego o meu fiozinho branco para fechá-lo aqui, ó. Então, é bem simples, é só você ter paciência, ó, fica aí os pontos bem bonito. Aí, aqui eu trabalho uma sequência de quatro pontos branco, Dois, ó, a pontinha aqui eu puxo mais um pouco para não ficar embolando, não ficar feio. Seu trabalho. Então, já tenho três. Faço aqui o meu último. Já fecho aqui o meu último pontinho com o fio vermelho. E agora eu vou conduzindo ao meu fiozinho branco. E vou finalizar aqui essa carreira com o fio vermelho. Então, eu faço um, dois, três. Pronto, meus amores, finalizei aqui a minha voltinha, distribuindo aqui ó, um total de 29 pontos. Já vou iniciar aqui a minha terceira volta. Vou colocar aqui ó, o meu marcadorzinho, pra gente saber a hora de trocar, né? Na minha próxima carreira, eu vou trabalhar novamente com o fiozinho preto, tá bom? Então, aqui, ó, eu vou seguir fazendo um. Já fiz um aqui, ó. Dois. Três. Trabalhei aqui ó, uma sequência de 16 pontos vermelho. Aí aqui eu já vou pegar o meu fiozinho branco. Fecho aqui o meu décimo sexto com o fio branco. E trabalho aqui uma sequência de um, dois, três. Trabalhei aqui uma sequência de 10 pontos branco. Vou laçar aqui o meu vermelho para fechar o meu último pontinho branco e agora eu vou conduzindo né, o fiozinho branco e vou finalizar a carreira aqui com os, é, os pontos vermelho. Então, eu vou fazer aqui ó: um, dois, três, pronto, meus amores. Trabalhei aqui uma sequência de 28 pontos vermelho. Vou arrematar aqui, ó, o meu fiozinho vermelho, deixo uma pontinha aí, e agora eu vou trabalhar aqui, ó, com o fio preto. Então, vou laçar aqui o meu fiozinho para fechar aqui o meu último ponto vermelho aqui, ó. Aí, eu ajusto, tiro aqui o meu marcadorzinho. Ó, vou aproveitar, ó, pra ir escondendo aqui esta pontinha. E vamos trabalhando agora com o fio preto e branco, tá bom? Então, trabalhei aqui, ó, um. Essa primeira carreira aqui não precisa marcar, né? Pois fica aqui a marca. Então, aqui eu faço três. Quatro. Olha, meus amores, vou escondendo aqui, ó, tanto o fiozinho preto como o vermelho. E conduzindo aí ao fio branco. 4, 5, 6. Trabalhei aqui, ó, uma sequência de 17 pontos pretos. Já fecho aqui, ó, o meu décimo 17 com fio branco. E vou trabalhar aqui uma sequência de dois pontinhos branco. Já fecho o meu segundo aqui, ó, com o fio preto. Aí aqui eu trabalho uma sequência de dois pontos pretos fecho aqui ó com o branco trabalho uma sequência de dois pontinhos branco volto a pegar aqui o meu pontinho fiozinho preto trabalho aqui ó dois pontos preto um dois e vou fazer aqui dois pontinhos branco um dois e volto a pegar aqui o meu fiozinho preto. E agora, eu vou concluir aqui o restante da minha volta, trabalhando com o fio preto. Então, aqui eu faço um. Dois. Três. Finalizo aqui a minha volta com um total aqui, ó, de 27 pontos. Já vou iniciar aqui a minha próxima voltinha. Fazendo aqui um ponto. Vou marcar. Então, aqui eu já fiz um. Dois. Três. Iniciando aqui a nossa segunda carreira com o fio preto. Trabalhei aqui ó, uma sequência de 18 pontinhos pretos. Já pego aqui o meu fio branco. E vou trabalhar aqui uma sequência de cinco pontos branco Então, faço um dois, fiz aqui ó, os meus cinco pontos, fecho aqui ó, com o um fiozinho preto ajusto, vou trabalhar aqui uma sequência de três pontos preto um, dois, e três, já fecho aqui ó, com o um fio branco, aí eu trabalho aqui, ó, dois pontinhos brancos. Faço o meu último aqui, ó, já troco o meu fio. E agora, eu vou finalizar aqui a nossa segunda carreirinha aqui, ó, com o fio preto. Vou trabalhar aqui uma sequência de um, dois, três. Pronto, meus amores, trabalhei aqui, ó, um total de 27 pontos. Já arrematei aqui, ó, o meu fiozinho preto, pois eu não vou mais trabalhar com ele agora. Vou pegar aqui ó o meu fiozinho vermelho aqui ó, vou fechar o meu último pontinho preto aqui ó com o meu fiozinho vermelho já pego aqui ó eu posso tanto eu posso amarrar dar um nozinho aqui ó nesses dois fiozinhos ó como eu posso ir conduzindo vou dar um nozinho aqui ó aí a gente deixa os fiozinho aí ó dentro do corpinho do aqui ó dois nozinhos. Cuidado para não repuxar, pra não ficar feio o seu ponto, tá bom? Então, aí ó, eu deixo aí dentro e vou conduzindo aqui apenas o fio branco. E aqui eu vou trabalhar uma sequência de um, dois, três. Trabalhei aqui, meus amores, 14 pontinhos vermelhos. Vou desmanchar aqui, ó, pra mim fechar aqui, ó, com o meu fiozinho branco. Ajusto aqui vou trabalhar uma sequência de oito pontos brancos, um dois, fiz aqui ó, os meus oito pontos brancos. Fecho aqui o meu último, vou trabalhar aqui uma sequência de três pontos vermelhos. Dois e três, já volto e fecho aqui ó, com o branco. O meu terceiro desta forma, olha, meus amores, desde já eu peço que, se vocês gostarem, né, desse trabalho, não esqueça de deixar aí o joinha de vocês, tá bom? É como é uma peça bem pequena, né? Não tem como a gente fazer o símbolo do Flamengo é, do mesmo jeito, mas a gente tenta reproduzir aqui da melhor forma, tá bom? Então, trabalhei aqui ó, os meus três pontinhos vermelho. Faço aqui, ó, dois pontinhos brancos. Já solto o meu fiozinho branco e fecho aqui, ó, com o fio vermelho. Então, eu estou fazendo essa peça aqui, ó, com muito carinho, né? Quero soltar. Se for o Flamengo que seja campeão, vou soltar aqui o vídeo do Flamengo. Quero ainda fazer o do Palmeiras, né? Se eles forem campeões, vou soltar aí para a torcida palmeirense, tá bom? E depois, eu quero vir fazendo, né, a versão feminina aqui, ó, do ursinho do Flamengo. Quero dar de presente aí para um casal de amigos meu. É, minha amiga Gabi está grávida, vai ter aí uma bebezinha. E eu vou criar aí a, a versão do ursinho do Flamengo, pois eles são flamenguistas, tá bom? Então, aguarde que em breve vou trazer aí a versão do ursinho feminino, tá bom? E aqui é só completar o restante da carreira, distribuindo aqui os pontinhos vermelho. Então, já fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Finalizei aqui a primeira voltinha, né? Dessa faixa, com total aqui, ó, de 27 pontos. Já inicio aqui a segunda volta, trabalhando com o fio vermelho. Nesta carreira aqui, eu marco e vou trabalhar aqui uma sequência. Já fiz um. Dois, três, pronto, meus amores, fiz aqui ó. Um total de 15 pontos vermelho venho aqui ó. Fecho o meu décimo quinto com o fiozinho branco. Deixa eu só desmanchar aqui, ó. Tá pegando no meio do fio: estou trabalhando aqui. Ó, o fio vermelho é o fio de lã. Temos que ter cuidado para não tá enganchando, tá bom? Então, fechei aqui, ó, o meu décimo quinto. Vou trabalhar aqui, ó, dois pontos brancos. Um, dois. Já fecho aqui, ó, com o fio vermelho. Aí, eu vou trabalhar aqui apenas um pontinho vermelho, já troco, fecho com o branco. Aí, aqui eu trabalho dois pontos brancos. Um, dois. Fecho aqui ó com o fio vermelho trabalho aqui um vermelho já fecho com o fio branco trabalho aqui ó um pontinho branco já volto pegar o vermelho novamente aí aqui eu vou trabalhar uma sequência de três pontos vermelho um dois três Fecho, pego o meu fiozinho branco, vou trabalhar aqui, ó, um pontinho branco. Já fecho, pego o vermelho e vou finalizar aqui a minha carreira distribuindo aqui, ó, com os pontos, né, com o fio vermelho. Então, já faço um, dois, três. Pronto, meus amores, finalizei aqui a minha vigésima, desculpa, minha segunda volta. Estou aqui, ó, com 28 pontos, certo? Fechar aqui, ó. Já inicio aqui a minha terceira volta. Pego aqui, ó, o meu marcadorzinho de carreira. E vou trabalhar aqui uma sequência de um, dois, três. Trabalhei aqui, meus amores, ó, 15 pontos vermelho. troco aqui, ó, o meu fio, fecho com o branco. Vou trabalhar aqui uma sequência de cinco pontos brancos. Então, faço um, dois. Fiz aqui, ó, os meus cinco pontos branco, fecho com o vermelho. Vou trabalhar aqui uma sequência de dois pontos vermelho. Um. Fiz aqui, ó, os meus dois vermelhos, fecho o meu último trabalho aqui ó um pontinho branco aí eu vou trabalhar aqui uma sequência é, de dois pontos vermelho um e dois troco pego meu fiozinho branco vou trabalhar aqui ó dois pontinhos brancos. um fiz aqui ó os meus dois pontos brancos. e agora Vou finalizar aqui a minha volta, distribuindo aqui ó, os meus pontinhos vermelhos. Então, aqui eu faço um, dois, três. Pronto, trabalhei aqui, ó, um total de 28 pontos. Já arrematei o meu fiozinho vermelho. Vou desmanchar aqui, ó, pra mim fazer o fechamento já com o fiozinho preto. Pois vamos voltar a fazer mais uma faixinha aqui, ó, com o fio preto. Essa é a última faixa, tá bom? Ó, eu posso dar o um nozinho aí, ó, nessas duas pontinhas aqui, ou ir arrematando. Vou deixar aí esses dois fiozinhos. Depois eu dou o um nó, e aqui eu vou iniciar fazendo com o fio preto. Ó, ajusto aqui, ó, e vou trabalhar uma sequência de um, dois, três. Trabalhei aqui uma sequência de 16 pontos preto. Pego aqui o meu fiozinho branco. Fecho aqui, ó, o meu último. E aqui eu vou trabalhar apenas um pontinho branco. Já fecho. E trabalho aqui uma sequência de um. Dois. Trabalhei aqui, ó, quatro pontinhos preto. Fecho aqui. Vou trabalhar uma sequência de quatro pontos branco um, dois, três, quatro, já fecho aqui, ó, e vou finalizar a minha volta distribuindo aqui aos meus pontinhos preto Então, aqui eu trabalho um dois. Pronto, concluí aqui a minha voltinha com 29 pontos pretos. Já inicio aqui a segunda carreira. Faço um, dois, vou pôr meu marcadorzinho aqui, ó, já tenho dois, três. Confeccionei aqui, ó, 17 pontinhos pretos. E agora eu vou trabalhar aqui uma sequência de um, dois. Trabalhei aqui, ó, sete pontinhos brancos. Vou finalizar, vou é, trabalhar aqui a minha carreira, né, com o fio preto. Então, aqui eu faço um, dois, três. Pronto, já finalizei a minha segunda carreirinha aqui, ó, com o fio preto. Trabalhei aqui um total de 30 pontos, já arrematei aí o fiozinho preto, já vou fechar aqui, ó, o meu último pontinho com o fio vermelho. E agora, eu vou iniciar aqui, trabalhar a minha faixa, né, com o fio vermelho. Então, aqui eu faço o meu primeiro. Ó, esses dois fiozinhos aqui, ó, eu vou fazer do mesmo jeito da volta anterior. Vou dar aqui, ó, dois nozinhos e colocar aí pro lado de dentro. Pronto, então, aqui eu inicio, né, a trabalhar a minha próxima carreirinha com o fio vermelho. Já fiz um. Dois. Essa será a nossa... Última carreira que vamos trabalhar aqui, ó, com o fio conduzido. Então, aqui eu já tenho três, quatro, cinco. Trabalhei aqui, ó, 18 pontinhos vermelho. Já venho aqui, ó, fecho o meu último ajusto. E vou trabalhar aqui uma sequência de um, dois, três, Quatro e cinco. Já fecho aqui o meu quinto ponto. E eu já vou arrematar aqui, ó, o meu fiozinho branco. Fechei aqui, ó. Já posso arrematar. Ficar melhor, né, da gente trabalhar. Aproveito e vou escondendo aqui, ó, essa pontinha, tá bom? E agora, é só finalizar aí a volta com o fio vermelho. Eu faço um... Dois... Três... Pronto, meus amores, já finalizei aqui a minha voltinha. Já iniciei aqui a minha segunda volta com o fio vermelho, eu marquei. Aí, aqui eu já fiz um... Dois... Três... Trabalhei aqui uma sequência de seis pontos, aí eu vou fazer aqui uma diminuição. Então, eu vou vir aqui, ó, faço uma diminuição, aí volto a trabalhar uma sequência de seis pontos baixo e faço uma diminuição novamente. Vou fazendo assim, ó, por toda a carreira. Então, aqui eu já tenho três, quatro, cinco, seis. Aí, aqui eu repito a minha diminuição e vou alternando por toda a volta. Trabalhando seis pontos no seguinte, faz uma diminuição. Pronto, meus amores, finalizei já aqui, ó, já iniciei aqui a próxima volta. E eu fiquei aqui, ó, nessa carreira de número 20 com um total de é, 48 pontos. Deixa eu só contar se é de número 20 ou é 21. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, quatorze, quinze, dezesseis, sete, dezoito, nove, vinte e um. Viu, meus amores. Então, eu finalizei aqui a voltinha de número 21, e eu estou aqui ó, com 48 pontos, e agora eu vou trabalhar aqui uma sequência de cinco pontos e vou fazer uma diminuição, e vou alternando por toda a carreira, trabalhando cinco pontos. Faz uma diminuição. Quando eu finalizar a voltinha aqui de número 22, eu vou estar aqui ó, com um total de 42 pontos. Então, aqui eu já fiz um, dois, três, quatro, cinco. Faço aqui, ó, uma diminuição e vou alternando por toda a minha volta, finalizando com 42 pontos. Aqui a 40, é a voltinha de número 22. Finalizei a voltinha aqui, ó, de número 22, estou com 42 pontos. Já inicio aqui a minha vigésima terceira. E esta voltinha, meus amores, eu vou apenas trabalhar ponto sobre ponto. Quando eu finalizar a voltinha aqui, ó, de número 23, vou continuar aqui com o um total de quarenta e dois pontos. Pronto, finalizei aqui a minha voltinha de número 23. Estou aqui, ó, com dois. Já vou iniciar aqui a minha voltinha de número 24. E nessa carreira, meus amores, eu vou trabalhar aqui uma sequência. É, de quatro pontos e vou fazer uma diminuição e vou alternando por toda a carreira, trabalhando quatro pontos, faço uma diminuição quando eu finalizar aqui a minha carreira, eu vou estar aqui ó, com um total de 36 pontos, gancho aqui, ó, faço aqui a minha primeira diminuição e volto a trabalhar aqui a minha sequência de quatro pontos e vou alternando por toda a volta. Finalizei aqui a minha voltinha de número 24. Estou aqui, ó, meus amores, com 36 pontos. E agora eu vou trabalhar aqui uma voltinha de ponto sobre ponto. Ou seja, a minha carreirinha aqui, ó, de número 25, é, quando eu finalizá-la, vou continuar aqui, ó, com 36 pontos. Pronto, meus amores, terminei aqui a minha voltinha de número 25, né? Estou aqui, ó, com 36 pontos, certo? E agora, meus amores, eu vou é, arrematar o meu fio. Eu vou tirar aqui, aproximadamente, uns três metros ou três e meio. Porque eu vou iniciar a fazer os bracinhos com vocês, né? Era para mim ter feito antes o bracinho para poder iniciar o corpo. Porque como eu vou fazer a costura do bracinho... É, à medida que eu vou finalizando aqui o corpinho, então o certo era eu ter feito primeiro o bracinho e iniciar o corpo, mas não tem problema, eu tiro aqui um fio que dê para mim fazer é, o restante do corpinho. Aí eu vou iniciar o bracinho, pois eu vou precisar do fio vermelho, tá bom? Pronto, meus amores, já fiz um bracinho aqui, ó, vou fazer agora o outro com vocês, né? Já iniciei aqui, ó, pois até a quarta carreira. É do mesmo jeito que a gente iniciou aqui, ó, fazendo o pezinho. Ou seja, eu iniciei aqui, ó, fazendo o anel mágico, aí eu trabalhei seis pontos baixo. Na segunda carreira eu trabalhei um aumento para cada ponto, fiquei aqui, ó, com 12 pontos. Na minha terceira carreira eu trabalhei um aumento, um ponto sozinho e repeti o aumento. Na quarta volta eu fiz um aumento, dois pontos sozinho e repeti o aumento. Então, eu estou aqui ó, na minha quarta volta com um total de 24 pontos. A primeira foi seis, a segunda, doze. A terceira é 18. E a quarta carreira, eu estou aqui, ó, com um total de 24 pontos. Vou vir aqui, ó, já vou iniciar aqui a minha quinta volta. Vou vir aqui, ó, já in, é, marco o início aqui. E agora, eu vou trabalhar aqui ponto sobre ponto por quatro voltas. Ou seja, eu vou fazer. É, quatro carreiras, distribuindo aqui a mesma quantidade de 24 pontos. Pronto, trabalhei aqui até a minha voltinha de número oito, Trabalhei quatro carreiras de ponto sobre ponto. Estou aqui ó, com um total de 24 pontos. E agora, eu vou trabalhar aqui uma sequência de duas diminuições. Então, vou vir aqui ó, no meu pontinho da frente. Já inicio fazendo aqui a minha primeira diminuição. Vou trabalhar aqui, ó, um ponto. E no ponto seguinte, eu faço aqui a minha segunda diminuição. Deixa eu só marcar aqui, ó, o início da minha nona volta. E agora eu vou finalizar aqui a minha carreira, é, colocando aqui os meus pontinhos. E vou ficar aqui, ó, nessa volta de número 9 com um total de 22 pontos. Finalizei a minha voltinha aqui, ó, de número 9. Já vou iniciar aqui a minha voltinha de número 10. Eu vou fazer aqui, ó, um ponto baixo. Marco. Aí aqui eu vou trabalhar uma diminuição. Aí eu faço um ponto baixo e faço aqui, ó, mais uma diminuição e finalizo a minha volta distribuindo aqui os meus pontinhos. Quando eu finalizar aqui a minha carreirinha de número 10, eu vou estar aqui ó com um total de 20 pontos. Finalizei aqui a minha voltinha ó, de número 10. Estou aqui ó com 20 20 pontos, né? Já vou iniciar aqui a minha voltinha de número 11, fazendo aqui ó uma diminuição. Aí eu trabalho aqui um ponto sozinho. Venho no seguinte, faço aqui ó eu vou desmanchar esse ponto porque ele ficou aqui um pouquinho folgado. Então, eu fiz aqui ó uma diminuição aí, eu vou trabalhar aqui um ponto baixo e faço aqui, ó, mais uma diminuição nesta volta, eu vou ficar aqui ó, com um total de 18 pontos, só marcar aqui, ó, agora é só ir distribuindo os pontos, e no final eu estarei com 18 pontos. Finalizei aqui a minha voltinha de número onze. Estou aqui ó, com um total de dezoito pontos. Já iniciou aqui a minha voltinha de número doze. E eu vou fazer aqui agora um total de seis carreiras, né? Distribuindo a, é, ponto sobre ponto. Então vou adiantar aqui a minha peça. Vou fazer por seis voltas essa mesma quantidade aqui, ó, de dezoito pontos. Então estou aqui ó, na minha volta de número Número 12, e vou até aqui a minha voltinha de número 17, é, colocando aqui os pontinhos baixo. Então, vou adiantar a minha peça e eu volto daqui a pouco. Pronto, trabalhei aqui as minhas 17 voltas com esse fiozinho bege. O último ponto aqui, ó, fecho com o um fiozinho preto. Pois agora, eu vou trabalhar aqui, ó, duas voltinhas é, com fio preto. Vou pegar esse fio preto e esse bege. Eu vou dar o um nozinho. Ó, pegar aqui esses dois fiozinhos do um nó e coloco aí pro lado de dentro do bracinho. Não puxa muito para não repuxar aí o seu ponto. Só organizar aqui, ó. Depois a gente vai colocar a fibra. Se você já quiser colocar um pouquinho aí, ó. Vou pôr um pouquinho aqui na parte de baixo, pois a gente não vai preencher até a parte de cima. Ó, já coloco aqui um pouquinho para preencher aqui, ó, o espaço da mãozinha. Tá bem preenchidinha aqui essa parte, e agora eu vou fazer aqui ó duas voltinhas com o fio preto. Aí eu já vou voltar com é, fazer aqui ó as carreiras com o fio vermelho, tá bom? Então vou finalizar aqui essas duas carreirinhas e eu já retorno com o fiozinho vermelho, pronto, meus amores. Finalizei as duas carreirinhas com o fio preto, aí fiz a troca do fio e trabalhei aqui ó quatro voltas com o fio vermelho. Então, vou iniciar aqui a minha voltinha de número 5, fazendo aqui, ó, um ponto nesta carreira, eu vou fazer aqui algumas diminuições. Então, fiz aqui ó, um ponto vou fazer dois, três, quatro, trabalhei aqui, ó, uma sequência de nove pontos. Aí, aqui eu vou trabalhar. É, três diminuições. Vou vir aqui, ó, faço a minha primeira diminuição. Vem aqui, ó, no próximo ponto, faço a minha segunda diminuição. E a minha terceira diminuição. Desta forma, a diminuição ficou aqui, ó, na parte do ombro, né? É, essa parte aqui, ó, que tem essa curvinha, vai ficar viradinho assim, ó, para corpo. E aqui, ó, vai ficar do lado de fora. Então após fazer aqui a minha diminuição, eu vou trabalhar aqui, ó, um, dois. Pronto, após a minha diminuição, trabalhei aqui a sequência, ó, de três pontos. Finalizei a carreira. Vou tirar aqui ó, o meu marcadorzinho. E agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou é, colocar aqui, ó, mais um pouquinho de enchimento. A gente tem que deixar essa parte aqui ó de cima vazio. Vou colocar mais a mais ou menos até aqui ó. Quando chegar aqui ó no preto eu já não coloco mais. Pronto ó meus amores. Eu, você veja aí ó para ficar os dois da mesma largura, tá bom? E agora eu vou fazer aqui ó uma costura. Vou vir bem aqui ó. É, vai ficar bem aqui ó iniciando da emenda. ó. E a gente vai costurar. Eu vou prender aqui ó com oito pontos. Então, eu vou vir aqui ó no meu ponto da frente pego aqui ó, esse ponto da frente vou e pego aqui atrás ó, e faço aqui oito pontos: um, dois, três, quatro, cinco, Seis. Sete. E o meu oito, oitavo ponto vai ficar bem aqui, ó. Bem no finalzinho, no cantinho. Então, fechei aqui, ó, com oito pontos. Olha, meus amores, eu desmanchei aquele... É o oitavo que eu fiz, ó, pois não tem necessidade. Já tava era passando, ó, venho até aqui, ó. Aqui é o oitavo... Ó, vamos contar, ó. Ficou um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos. Tá bom? Aí aqui eu vou arrematar o meu fiozinho. Desta forma, ó. Vou pegar pra cá, vou dar um nozinho. E aqui, ó, eu venho aqui, ó, dentro do bracinho. Vou inserir bem aqui, ó. Laço o meu fio e conduzo ele aí para o lado de dentro. Vai ficar escondidinho aqui o fio. Ó. Organiza. E aqui você pode vir mais aqui embaixo e puxar essa outra pontinha para ficar aí, ó, por dentro do bracinho. Ficando dessa forma. Eu estou aqui, ó, com os meus dois bracinhos prontos. Vocês vão fazer aí o outro de vocês. Aí agora a gente vai iniciar fazendo a costura no corpinho. Pronto, meus amores. Como eu já estou aqui, ó, com os dois bracinhos prontos. Então, ó. Vou iniciar de onde a gente parou aqui, ó, no corpinho. Vou tirar o meu marcador. E vou iniciar aqui a minha voltinha de número. de número 26, ó. Então, vou vir aqui, faço aqui o meu primeiro ponto. Já marco. E eu vou trabalhar aqui uma sequência de um, dois, três. Pronto, meus amores, vou explicar para vocês. Ó, eu trabalhei aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco pontos. Aqui, ó, é o início da nossa carreira. E eu marquei aqui, ó, onde a gente vai é, costurar os bracinhos. Então, eu fiz o seguinte, ó. Eu contei oito pontos desse lado e oito pontos aqui, ó. Aí vai ficar, ó, dez pontos aqui, ó, na frente e onze pontos aqui, ó. É na parte das costas, tá bom? Então, eu trabalhei aqui, ó, esses pontos. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou tirar aqui, ó, o meu primeiro marcador, já para começar aqui a fazer a costura ó, do bracinho. Então, é bom que você marque pra não. Ficar errado aí o seu trabalho, tá bom? Ó, você vem com a agulha, insere aí, ó, no primeiro ponto do bracinho, vem aqui, ó, no pontinho da frente do corpo, ó, e faz aí os pontos baixos. Dessa forma, o bracinho ele já vai ficando costurado. Volto aqui, ó, no braço, vou com a agulha, venho aqui, ó, pro pontinho seguinte. E vou fazendo aqui a costura distribuindo aqui ó, os meus pontinhos baixo se você não quiser fazer dessa forma, você faz aí o corpinho e depois faz a costura do dos bracinhos. Só que dessa forma, né? Seu bracinho aí, quando você finalizar o corpinho, já vai estar prontinho aqui, ó. Perfeito. Pronto, aqui eu tiro o meu marcadorzinho para aplicar aqui, ó, fazer a costura aqui, ó, do nosso último pontinho. Só inserir aqui, venho aqui, ó, no meu último ponto dos oito e faço a costura aqui, ó, normal. E aqui, eu vou seguir, ó, distribuindo os pontos baixo para cada ponto aqui, ó, da minha base. Quando chegar aqui, ó, onde eu fiz a marcação, eu começo a aplicar aí o outro bracinho. Estamos aqui, ó, na voltinha de número 26, fazendo o corpinho do nosso ursinho. Olha, meus amores, vejam que a altura aqui, ó, da faixa, né, ó, que a gente fez, ó, fica igual aqui, ó, a do corpinho e fica perfeito. Chegando aqui, ó, na minha marcação, eu vou tirar o meu marcador. E vou iniciar fazendo a costura da mesma forma como a gente já fez ali no outro lado. Venho aqui, ó, e vou seguir distribuindo aqui é, os meus pontinhos. Pronto, fazendo aqui, ó, o meu último ponto. Costurando o bracinho. E agora eu vou completar aqui a minha voltinha de número 26. Distribuindo aqui os meus pontinhos baixo. A minha carreirinha de número 27, eu vou voltar a fazer uma diminuição. Uma, não. Vou voltar a fazer seis diminuições, né? Por toda a carreira. Cheguei aqui, ó. Vou tirar aqui o meu marcador. Vamos iniciar aqui a voltinha de número 27. Já venho aqui, ó, Marco, e eu vou trabalhar aqui a sequência de três pontos e vou fazer uma diminuição. E repito por toda a carreira. Três pontos baixo. Aí aqui, ó, eu vou fazer uma diminuição. E trabalho novamente a sequência de três pontos e vou alternando por toda a volta. Quando eu finalizar a voltinha de número 27, vou estar aqui, ó, com um total de 30 pontos. Pronto, meus amores, vim finalizar aqui a nossa voltinha de número 27. Fiz aí a minha sequência de três pontos e finalizo a carreira aqui, ó, com uma diminuição. Estou aqui, ó, com um total de 30 pontos. Ficando desta forma aqui, ó, o nosso ursinho. Pronto, vou iniciar agora a nossa voltinha aqui, ó, de número 28. É, vou marcar aqui. E esta carreirinha aqui eu vou trabalhar ponto sobre ponto. Quando eu finalizar esta volta, eu vou estar aqui, ó, com um total de 30 pontos. Pronto, meus amores, finalizei aqui, ó. Estou aqui, ó, com 30 pontos. Já fiz aqui a troca do meu fio. É, Vou arrematar aqui, ó, esse fiozinho vermelho. Vou dar aqui, ó, uns nozinhos com essa pontinha aqui. E a gente já pode, né, colocar enchimento aqui, ó, no corpinho. Eu vou só fazer mais essa voltinha aí, eu vou colocar o enchimento, tá bom? E esta carreirinha, é, eu vou trabalhar ela aqui em flor, ou seja. Eu vou pegar aqui apenas essa primeira alcinha. A gente tem as duas, né, as duas correntes, vou trabalhar pegando aqui apenas a primeira alcinha, ó, e vou continuar com a mesma quantidade de 30 pontos, aqui, ó, na minha voltinha de número 30. Então, vou seguir distribuindo aqui ó, um pontinho para cada ponto aqui de base. Pronto, meus amores, finalizei aqui a minha voltinha, ó, de número 29. Estou aqui, ó, com 30 pontos, vou colocar o enchimento aqui, ó, dentro do corpinho. Vocês vão distribuindo aí a fibra, até preencher aí, ó, todo o espaço, pega a ajuda aí, ó, da, do cabinho da agulha, vai empurrando. Vocês procurem ir pegando, ó, de pouquinho para ir colocando o estufinho aí, ó, da fibra. Até preencher aí, o todo o espaço. Ficou bastante grande, né? Aqui, ó, o corpinho do nosso ursinho. Pronto, meus amores, distribuir aqui, ó, a fibra por dentro do corpinho. Quando a gente for finalizando a cabeça, a gente acaba de preencher para não ficar difícil, né? É, para a gente fazer aqui os nossos pontos. E como esse vídeo já está um pouco grande, eu vou dividir aqui esse trabalho em dois vídeos, tá bom? Então, vai ser parte 1 um e parte 2. É, esse daqui eu vou parar por aqui. Mas eu vou aguardar todos vocês para a gente dar continuidade, né, a confecção aqui ó do nosso ursinho do Flamengo na parte 2. Então, um grande beijo e eu espero por todos vocês.